tudo bem? Tudo? Eu sou da manutenção a respeito do conserto. Foi daqui que chamaram o conserto? Conserto. Eu vim consertar o seu dia com o Brigadeiro Gourmet. Trabalho consertando o dia das pessoas. Que maravilha! Boa tarde, tudo bem? A respeito do conserto, foi daqui que chamaram? Manutenção. A respeito do conserto, eu vim consertar o seu dia com o Brigadeiro Gourmet. Trabalho consertando o dia das pessoas. Que chocolate alegra o nosso dia. Trabalho consertando o dia das pessoas. Eu tô até gravando aqui, ó, porque eu tenho no Instagram, eu coloco lá o conteúdo também. Muitas pessoas me filmam lá no dia a dia. Agora eu tô filmando as pessoas. Tô fazendo o contrário agora. E eu trabalho consertando o dia das pessoas. Que chocolate alegra o nosso dia, né? Esses aqui, ó, são todos feitos com chocolate gourmet, chocolate nobre especial. Tem um cobertura de amendoim, chocobol com pets coloridos. Tá saindo por apenas R$6 esses aqui. E os maiores lá embaixo tá saindo a 12. Você vai levar um hoje? Vou pegar um só. Se quiser passar cartão, Pix também aceito. Tá certo. Eu vou querer. E de aniversário, eu ganho o quê? Que eu faço aniversário É? quarta-feira. Olha. 40 dias a gente não faz todo dia. Eu vou querer esse aqui, ó. Tá bom. Tá? É Pix? Ó, tem um QR Code se quiser escanear, tá? E a... Boa tarde, tudo bem? Você trabalha aqui? Não? A respeito do conserto, eu ia chamar lá, mas eu vi vocês aqui. Eu vim consertar o dia de vocês com o Brigadeiro Gourmet. Trabalho consertando o dia das pessoas. Que chocolate alegra nosso dia. Trabalho com chocolate nobre especial gourmet. Esse chocolate aqui é 50% do cacau. Dá uma olhadinha, muito barato, viu? Esses aqui tá saindo a R$6 e os maiores aqui embaixo tá saindo a 12. Se quiser passar cartão Pix também aceito. São todos feitos, isso, são todos feitos com chocolate que ele é 50% cacau, chocolate nobre, tá? Se quiser passar cartão Pix também. E eu tô filmando aqui, que é pra colocar no Instagram, tá bom? Caralho, chegou chegando. Diferente a abordagem, né? Pô, da hora. QR Code ou Tem sim, tem QR Code aqui e logo abaixo tem meu arroba do Instagram também, se quiser acompanhar lá. Isso. É. Boa tarde, tudo bem? A respeito da manutenção, sabe informar se foi daqui que chamaram vocês? Sabe? Eu vim consertar o dia de vocês com o Brigadeiro Gourmet. Trabalho consertando o dia das pessoas. Que chocolate alegra nosso dia. Tudo bem, moça? Vim consertar o seu dia também com o Brigadeiro Gourmet. Eu rodo São Paulo todo desse jeito aqui, surpreendendo as pessoas. Pode ficar à vontade. Vou colocar aqui no cantinho. Diferente, né? Esses aqui da laterais está saindo a R$6 e os maiores embaixo está saindo a 12. São todos feitos com chocolate nobre especial gourmet. Tem uma cobertura de chocobol, amendoim tradicional com pets coloridos também. Se quiserem passar cartão Pix também aceito. Diferente. Chocolate dentro é igual para todos. Isso, cobertura de amendoim tradicional e com pets coloridos. Se quiser, eu tenho QR Code, se quiser escanear, tá? QR Code. Tem uma maquininha também.
Débito ou crédito? Aproximação? Eu vou pegar mais um. Então tá bom. Pode ficar à vontade. Isso, os menores são 6, os maiores são 12, que são bem maiores de tamanho também, com facilidades. Isso, minha amiga. Aí vai dar